poder ir. E o que estava lá embaixo fez o exército inteiro fugir em pânico. O plano secreto da Rússia era perfurar até o núcleo da Terra. Mas no quilômetro 12, as brocas simplesmente derreteram. Para entender o que estava destruindo as máquinas, os cientistas desceram um microfone no abismo. O que eles gravaram lá no fundo não era deste mundo. Se você tem estômago para a verdade, siga o Acervo Proibido e deixe o like. Agora, aumente o volume. Ouça o que eles acordaram lá embaixo. O que você acha que é isso? Nos diga aqui nos comentários.